julho chegando, gente, e a Fábrica dos Óculos está cheia de novidades. Afinal, é o aniversário da Fábrica dos Óculos. Então eu nem preciso dizer para vocês, não é, que quem vier fazer suas lentes aqui durante o mês de julho vai ter condições e preços super especiais, porque a Fábrica dos Óculos ama mimar seus clientes e quem vai receber o presente é você. E hoje nós vamos falar de óculos solares, porque eu sei que vocês amam falar de óculos solares. E melhora, gente, aqueles que são maravilhosos e que tem um precinho desse tamanho, sabe em quanto? R$265. E o meu escolhido de hoje, que eu tô apaixonada, é esse aqui com essa lente clara, ó, que é super tendência. Se vocês forem olhar os editoriais de moda, tanto da Europa quanto dos Estados Unidos, é só o que se vê, essa lente clarinha e colorida. Esse aqui tá incrível. Daí, nessa linha, tem este aqui com essa lente rosa, que também é maravilhoso, ó. Mesmo preço, R$265. E temos aqui mais algumas novidades. Bom, nas lentes claras, este aviador aqui também é uma lente clara. E o óculos aviador, ele tá voltando com toda a força para as passarelas. Ele é um clássico, nunca sai de moda, mas ele volta com muita força e muitas marcas vão apostar no modelo aviador. Então, ó, fica aqui a dica, R$265. Um outro modelo que eu achei incrível é este quadrado aqui. Olhem que chique esse óculos. E o óculos quadrado também está em alta. Esse aqui tá maravilhoso. Outro modelo super procurado é o modelo gatinho, e aqui nós temos um espelhado lilás, que é no tom do ano, não é? Que é o ultraviolet, ó. Se não é incrível esse óculos aqui, também R$265. Temos também este aqui, que tem um modelo gateado, ó. E a gente quase enlouquece na frente de todos esses óculos, porque todos são lindos. Este aqui, que é um modelo sextavado, que também tá super, super bacana. E para finalizar, eu quero mostrar para vocês dois modelos que estão de volta. Este aqui, que eu até tenho um dele, desses, ó. Ele é todo decorado aqui na lateral, que também é uma tendência muito forte. Se vocês forem ver, as grandes marcas estão trabalhando com esses modelos, com essa decoração. E esse nosso queridinho, que eu tenho rosa, que tem em preto, e que agora veio o modelo tartaruga, que é esse grandão aqui, que é quando a gente quer tapar tudo, ó. Sai de manhã, não tem pra olheiras, não tem pra maquiagem, não tem pra nada. Esse aqui faz tudo e tu já fica com uma produção toda completinha. É isso aí, gente. Então, essa é a dica de hoje aqui da Fábrica dos Óculos. A Fábrica dos Óculos que trabalha com as melhores marcas, sempre com os melhores preços. E de quebra, você ainda conta com a consultoria do professor N. O professor N, que é referência quando nós falamos em ótica aqui no Rio Grande do Sul. Afinal, são mais de 30 anos de experiência em ótica. A Fábrica dos Óculos fica aqui na Berlim, de esquina com a Nova York. E se você gostou de algum desses modelos, ó, reserve já, porque é uma passada, porque os preços estão muito bons.